Estamos de volta aqui pela TV 8, aberto de São Paulo 2013 para você. Quinto dia de jogos, fase de quartas de final, programação do dia 4 de janeiro de 2013. Vamos ao jogo entre o equatoriano Julio César Campossano e o brasileiro Rogério Dutra Silva. Aí está a ficha do equatoriano, 26 anos, nascido e residente em Guayaquil. 1,80m de altura, 77kg, profissional desde 2003. Atual número 252 do ranking de entradas, melhor ranking 231 em 16 de julho de 2012. Na temporada 2012, ele recebeu $27.778 em prêmios, na carreira $112.704. Para chegar à fase de quartas de final, o equatoriano venceu facilmente ao argentino Renzo Olivo por 6-2 e 6-0 na primeira rodada, e na segunda ele surpreendeu ao cabeça de chave número 5, também argentino Federico Delbonis, por 6-3, 6-7 e 6-3. O adversário de Campossano, brasileiro Rogério Dutra Silva, cabeça de chave número 3, tem 28 anos, nascido em São Paulo, residente em Camboriú, 1,78m de altura, 73kg. Profissional desde 2003, atual 126 do ranking da ATP, melhor ranking 95 em 30 de julho de 2012. Na temporada 2012, $149.645 em prêmios, na carreira $431.703. Vamos à campanha do tenista brasileiro. Ele venceu o Rick DeVost, da África do Sul, por 7-6 e 6-4. E passou com certa dificuldade também pelo tenista norte-americano Devin Britton, vindo do Quali, 7-6 7-6. Apesar das dificuldades, o Rogério Dutra Silva não perdeu nenhum set na competição deste ano de 2013. Confrontos diretos pela ATP. Um único confronto entre os dois, ocorrido em 2012, no Challenger da cidade do Panamá, piso Saibro, quartas de final, e o Rogerinho fez 6-3 e 6-2. No entanto, os jogadores fizeram a partida válida pela semifinal dos Jogos Pan-Americanos de Guadalajara 2011, que não foi contabilizado pela ATP. Piso rápido, semifinal, e o Rogerinho venceu por 6-4, 6-7 e 7-5. Na competição em Guadalajara, o Rogerinho acabou ficando com a medalha de prata ao perder a decisão para o colombiano Robert Farah. Aí está a chave do torneio. O vencedor deste confronto jogará contra João Olavo Souza, do Brasil. Cabeça de chave número 7, o feijão que bateu ao tenista argentino Martin Arlund, cabeça de chave número 2, por 6-4 e 6-4. Ainda teremos outras duas partidas pelas quartas de final. Horácio Ceballos, da Argentina, jogando contra seu compatriota Guido Andreozzi, cabeça 8. Enquanto que o Thiago Alves, do Brasil, cabeça 4, jogará contra Gastão Elias, de Portugal, que é cabeça de chave número 6. Vamos agora com imagens do estádio do Parque Vila Lobos para trazer a segunda partida do programa, válido pela fase de quartas de final da chave de simples do Aberto de São Paulo 2013. Os jogadores já estão concluindo a fase de aquecimento, que é o saque. Aqui na parte próxima do seu vídeo, vocês podem ver Rogério Dutra Silva, do Brasil. Ao fundo, Julio César Campossano, do Equador. Vocês estão na companhia de Ed Martinez na narração. As imagens da TV 8 você poderá ver pelo YouTube para o Brasil e para o mundo inteiro. De janeiro de 2013, programação do Aberto de São Paulo, quinto dia de jogos. Logo após esta partida, a TV 8 estará apresentando a terceira partida válida pela fase de quartas de final entre o Thiago Alves, do Brasil, e Gastão Elias, de Portugal.
Repito que aquele jogador que está ao fundo, o Julio César Camposano, que no momento não está no vídeo, aí está ele de volta, foi o único jogador que conseguiu eliminar um dos principais cabeças de chave da competição, o tenista Federico Delbonis, da Argentina, cabeça de chave número 5 em acontecimento que ocorreu na rodada anterior. Vitória no terceiro set para o equatoriano. Dentro de um minuto teremos de início a partida. Aí está o árbitro de cadeira da partida. É o Jaime Chávez, é o mexicano Jaime Chávez, será o árbitro de cadeira desta partida. É, acenando para a galera, Rogério Dutra Silva. Muito bem, o Rogerinho vai começar recebendo no primeiro game de partida que a gente vai conferir dentro de instantes aqui pela TV 8. De volta com imagens do estádio do Parque Vila Lobos. E teremos aí o Julio César Camposano do Equador ao serviço. Comete o erro não forçado na primeira bola de forehand 0-15. Essa partida está sendo jogada em melhor de 3 sets, todos com tie break. Segundo serviço. Camposano estava distribuindo bolas curtas e o Rogerinho não pegou bem na bola na última devolução, pegou com atraso e jogou para fora. 15 iguais. Forçado o tenista brasileiro, 30-15. Relembrando a todos, o vencedor deste confronto jogará contra João Olavo Souza, o feijão, cabeça de chave número 7, que eliminou cabeça 2, Martin Alond, da Argentina, para o 6-4 e 6-4. Aí um ace do Camposano, o primeiro da partida, 210 km horários. Que pancada, a bola passou de passagem pelo Rogerinho, game point. Erro do Rogerinho, bola fora, no golpe de forehand, game para Julio César Camposano do Equador, que faz 1-0, primeiro set. Normalmente após o primeiro game ocorre a troca de lado, mas ali o Camposano aproveitou para tomar uma água, né, malandro? Serviço agora do Rogério Dutra Silva do Brasil.
ficou irritado aí com o erro cometido o Rogerinho, no golpe de forehand, bola fora, 0-15. Segundo game, primeiro set. Vocês viram aí, erros não forçados de forehand, 4 do Rogerinho, 1 apenas do Camposano. Bom serviço agora do brasileiro, comete o erro na devolução de forehand, o equatoriano, 15 iguais. Serviço fechado do Rogério Dutra Silva. Golpe de backhand, não pegou bem na bola. Camposano jogou na rede, 30-15. Devolução de slice bem profundo do Camposano. Mas aí chega a bola vencedora, Rogério Dutra Silva, de forehand. 40-15. Aí a informação, Rogério Dutra Silva, medalhista de prata nos Jogos Pan-Americanos de Guadalajara em 2011. Ace para Rogério Dutra Silva, para manter o game de serviço. 194 km/h o serviço do Rogerinho. 1-1 em aces. Rogerinho mantém o serviço com tranquilidade. 1-1, primeiro set. Novamente com o serviço, o equatoriano. Pegou bem na bola na devolução de serviço, Rogerinho, 15-0. Bom, estão quites, já que o Camposano também não pegou bem na bola, jogou longe. A devolução de forehand, 15 iguais. Serviço agora do equatoriano. Só que comete um erro não forçado. Camposano, bola na rede, 15-30. Ainda bem que é segundo serviço em Camposano, que olha que bola vencedora impressionante do Rogerinho. Bom ataque do Camposano, tenta o lobby defensivo, mas não foi o suficiente para atrapalhar o Camposano, que partiu para o smash. Para fazer 30 iguais. Aí está Julio César Camposano, que foi semifinalista dos Jogos Pan-Americanos de 2011. Perdeu exatamente para o Rogerinho na decisão da semifinal. O Rogerinho foi para a semi, e na final perdeu a partida decisiva para o Roberto Fará. O Camposano acabou ficando em quarto lugar, já que perdeu também a disputa da medalha de bronze. Não pegou bem na bola o Rogerinho. Camposano explorando o backhand e o brasileiro cometeu o erro. 40-30. Game point para Camposano ao serviço.
segundo serviço. Deu sorte de novo, hein? Bola foi boa do Rogerinho. Impressionante, hein? Mais importante. Partiu para o ataque o Camposano. Aproveitando que a bola do Dutra Silva foi curta, cometeu o erro. E foi não forçado. Empate dos dois tenistas, 4 erros não forçados para cada jogador e 8 pontos ganhos para cada tenista. Uma outra estatística igualada por aqui. Bom serviço de Camposano, provocando o erro forçado do Rogério Dutra Silva. Vantagem. Outro bom serviço de Camposano. Rogerinho não conseguiu fazer a devolução. Game para o equatoriano, que faz 2-1. Primeiro set. Fase de quartas de final do Aberto de São Paulo 2013, que você confere aqui pela TV8. Ataque do Rogerinho neste primeiro ponto, explorando o backhand do Camposano, que acabou cometendo o erro forçado. Bola fora, 15-0. Este é o quarto game deste primeiro set de partida ao serviço brasileiro. Ace para Rogério Dutra Silva, 30-0. 182 km/h, um saque aberto, bem realizado pelo brasileiro, que chega ao segundo ace na partida. 30-0. Outro bom serviço. Erro do Camposano, 40-0. Outro bom serviço angulado. Erro de Camposano na devolução de backhand, pegou com atraso, jogou para fora. Game para o Rogério Dutra Silva, que novamente empata este primeiro set, agora em 2-2. Tentou devolução na paralela ao Camposano. Acabou jogando mal, a bola parou na rede. 0-15. Quinto game, primeiro set. Primeiro serviço, Camposano com 57%, o Dutra Silva com 78%. Bom serviço do equatoriano. E aí se atrapalhou tudo ao devolver essa bola o Rogerinho. Os jogadores aqui em quadra precisam passar o giz no taco. A coisa não está boa. Os dois ainda não estão aclimatados ao jogo. Vamos ver daqui para frente. 15 iguais.
tentativa de Camposano no golpe de backhand, bola fora, 15 e 30. Está no buraco equatoriano. Estamos ainda chegando à metade do set. Rogerinho aqui com uma oportunidade de ameaçar o serviço do rival. Vamos ver como vai ser o comportamento de Camposano ao serviço. Segundo saque. Erro de Camposano na rede. 15-42, break points para Rogério Dutra Silva. É a primeira oportunidade de quebra neste jogo. E é do brasileiro. Algumas devoluções do Camposano foram no meio da quadra. Acabou facilitando o contra-ataque do brasileiro. Segundo serviço. E comete a dupla falta, Camposano. E o Rogério Dutra Silva consegue a primeira quebra de serviço da partida para fazer 3-2 primeiro set. Já já teremos o Rogerinho servindo para confirmar a quebra. Aperto de São Paulo 2013 aqui pela TV 8. Bola de Rogerinho. Na segunda bola ele arriscou este golpe de forehand e conseguiu a vencedora após um bom serviço. Partiu para o ace, mas a bola acabou saindo. Segundo serviço. Grande bola de Camposano na paralela, próxima linha de forehand, 15 iguais. Aí está o número de bolas vencedoras de forehand, 3 do Camposano, 4 do Dutra Silva. Estamos no sexto game deste primeiro set de partida. Novamente atacando o backhand do equatoriano, que comete o erro. Mais uma boa jogada do brasileiro, 30-15. Profunda na devolução do segundo serviço. Ele consegue equilibrado. Grande ataque do Rogerinho, provocando o erro forçado de Camposano. E pancada no golpe de forehand. 40-15. 5 erros forçados de backhand do Camposano, 3 do Dutra Silva. Game point para o brasileiro para finalmente confirmar a quebra de serviço que ele obteve no game anterior. Jaime Chaves, o árbitro de cadeira, solicitando a algumas pessoas que fiquem em silêncio, né?
Ace para o Rogério Dutra Silva para manter o game de serviço e fazer agora 4-2 neste primeiro set. Fase de quartas de final do Aberto de São Paulo 2013 que você acompanha aqui na TV 8. Bom serviço de Camposano, comete o erro na devolução de forehand de Rogerinho. Temos aqui 15-0. Segundo serviço. Erro na segunda bola do Camposano. 15 iguais. Sacou agora melhor o Camposano, saque aberto. Comete o erro na devolução o Dutra Silva. 30-15. Atualização da porcentagem de primeiro serviço. Diminuiu aí o Camposano 52%, 71% para o Rogério Dutra Silva, que também deu uma pequena caída. Ele chegou a estar com 78% na primeira amostragem. Tentou contrapé, Camposano foi para o voleio e se atrapalhou. Ela foi tão baixa do Rogerinho que o Camposano foi surpreendido. Tentou fazer assim mesmo o voleio cortado, um voleio de slice, mas acabou cometendo o erro. Bola fora, 30 iguais. Estamos no sétimo game deste primeiro set de partida, com o Camposano ao serviço. Erro do Rogerinho na devolução de forehand, 40-30. Chega o game point, Julio César Camposano ao serviço. Com um pouco de atraso aí, fiscal de linha, a saída da bola, vai para o segundo saque, o equatoriano. Erro na devolução do Camposano, bola fora, estamos em iguais. Estatísticas para você, bolas vencedoras, 3 do Camposano, 5 do Dutra Silva. E os não forçados, 9 do Camposano, 8 do Dutra Silva. Portanto, um diferencial pior do equatoriano, menos 6 contra menos 3 do brasileiro. Segundo serviço. Na segunda bola, comete mais uma vez o erro não forçado, Camposano, bola fora, break point para Rogério Dutra Silva. Uma quebra e uma oportunidade para o brasileiro, Camposano ainda não teve break point a seu favor. Volta com a fita no saque do Camposano, na sequência partiu para a bola vencedora no contrapé. Camposano inclusive pediu desculpas, o pessoal não está muito acostumado com esse negócio da bola tocar na fita no serviço e ser favorecido, por isso o pedido de desculpas do adversário. Salva portanto o breakpoint, Camposano, estamos em iguais. Repetindo que esta é uma das novidades para o Aberto de São Paulo, nessa temporada novamente aconteceu,
Ela tocou a fita no serviço. Dutra Silva dessa vez conseguiu devolver e o Campostano desta vez foi mal na devolução na segunda bola, jogou para fora. Breakpoint número 2. Então na hora do saque, quando a bola toca a fita e cai dentro da área de serviço, o recebedor que se vire lá para se defender, né? Dependendo de como ele chega na bola. Sacou bem agora o equatoriano, saque bem angulado, explorando o backhand do Dutra Silva, que jogou para fora. Mais um breakpoint salvo, estamos novamente em iguais. Quantidade de erros forçados no total, 7-7. Segundo serviço. Bola fora de Campoçano na última devolução, breakpoint número 3. Campoçano reclama a ausência das bolas. Ele está irritado ali com o árbitro de cadeira, o Jaime Chaves, exatamente por isso, porque como teve uma outra mudança de regras, 25 segundos só para o saque, cadê as bolas, né? Já o árbitro de cadeira vai aplicar um warning, né? Por isso que Campoçano não gostou aí da ausência de bolas e ele não quer tomar um warning de graça, né? Tá todo mundo falando aí como será Nadal e Djokovic com essa regra sendo mudada aí da rigorosidade dos 25 segundos. Ponto equilibrado, grande bola do Rogerinho, bem angulada, e agora o Campoçano que se vire. Tentou fazer a devolução de backhand, jogou para fora. Aí está, Rogério Dutra Silva quebra o serviço do Campoçano pela segunda vez para fazer 5-2 primeiro set. Excelente vantagem do tenista brasileiro para tentar vencer o primeiro set dessa partida. Já estamos de volta com o Rogerinho servindo para o set. Fique ligado. Com imagens da TV 8 a partir do Parque Vila Lobos. Temos aí Rogério Dutra Silva do Brasil servindo para o primeiro set, liderando em 5-2 e duas quebras de serviço. Bola fora, cantou com um pouco de atraso o fiscal de linha, vai para o segundo serviço brasileiro. Comete o erro na segunda bola, o Campoçano. Bola na rede, 15-0. Estamos no oitavo game deste primeiro set de partida. O Rogerinho servindo aqui com bolas novas. Sobe a rede. Tenta o voleio. E que voleio! Grande bola do Rogerinho. Excelente jogada. Pegou baixinho ali. Flexionou os joelhos e fez o voleio no forehand. Sem chances para o equatoriano, 30-0. Faz o esse Rogerinho, 40-0. 3 set points para o brasileiro, 202 km por hora, recheios. Que é o quarto do brasileiro, um ace para Campoçano. 3 set points. Segundo serviço. Bola bem profunda do Campoçano e se atrapalhou na última devolução. O Rogerinho jogando para fora. 40-15, 2 set points.
Fez um bom serviço o Rogerinho, mas na volta cometeu erro não forçado no golpe de forehand, mais uma madeirada do brasileiro. Bola fora, set point número 3. Segundo serviço. E dupla falta do brasileiro, estamos em iguais. Primeira dupla falta cometida pelo brasileiro na partida. Camposano já havia cometido uma anteriormente. E os não forçados de forehand, 10 Camposano, 9 Dutra Silva. Bola fora de Camposano na devolução de serviço, set point número 4. E os forçados de backhand, 7 do Camposano, 4 do Dutra Silva. Mais uma chance para o Rogerinho conseguir manter o serviço e fechar o set. Grande devolução de Camposano. Devolução de forehand, uma terminação lá em cima do golpe e consegue a bola vencedora. 5 bolas vencedoras de forehand do Camposano, 7 do Dutra Silva. É a segunda igualdade no game. Segundo serviço. E mais uma madeirada do Rogerinho, jogando para fora. Chega ao break point. Julio César Camposano. É o primeiro break point para o equatoriano. Duas quebras em 4 oportunidades para a Dutra Silva. Torcida aplaude. Busca incentivar o brasileiro. Vamos ver como vai ser a atitude do Rogerinho ao serviço. É, não sacou bem, vai para o segundo. E comete mais uma dupla falta no game para ceder uma quebra de serviço para Julio César Camposano. Apesar da quebra, o brasileiro ainda lidera por 5-3 o primeiro set. Ao serviço agora, o Julio César Camposano para confirmar a quebra. Bola na paralela de backhand, tentou aí o brasileiro surpreender o equatoriano, mas não deu certo, a bola foi para fora, 15-0. Julio César Camposano aqui servindo para salvar o set pela primeira vez. Segundo serviço. Erro do Rogerinho na devolução, 30-0. Atualização na porcentagem de primeiro serviço, continua caindo. Primeiro serviço para os dois jogadores, 47% Camposano, 62% Rogerinho. Segundo saque. Erro do Rogerinho. Bola fora, 40-0. O Transilva se encanou aí com as madeiradas que ele tem distribuído desde o game anterior. Parece que vai deixar para o próximo game. Aí está. Uma marretada aí. Bateu com força, com raiva, jogou longe. Camposano mantém o seu serviço de zero com tranquilidade. Rogério Dutra Silva lidera 5-4 o primeiro set. Na sequência, Rogerinho vai tentar de novo confirmar o serviço para vencer o primeiro set. Lembrando que o Rogerinho estava servindo com bolas novas quando ele foi quebrado. E aqui temos o fisioterapeuta atendendo
o Camposano no braço direito, que é o braço de saque. Já já voltamos aqui pela TV 8, aberto de São Paulo 2013. Começou bem este game, o Rogerinho. Bom serviço angulado na volta, bola vencedora na paralela para fazer 15 a 0. Novamente temos Rogério Dutra Silva servindo para o set pela segunda vez. Ele que chegou a ter 4 set points no seu serviço anterior. Bom serviço, quase um ace. A bola resvalou ainda na raquete do Camposano, que perdeu o controle, ficou sem o controle para devolver para o outro lado. 30 a 0, o Rogerinho está a 2 pontos do primeiro set. Vem subindo a rede, fecha o Rogerinho, mas olha aí, distribuição de jogadas na rede, aí erra! Erra incrivelmente na devolução de forehand, o Rogerinho deixou na rede 30 a 15. Pontos à rede, 2 em 3. 2 pontos em 3 tentativas do Camposano. 1 ponto em 2 subidas para o Rogério Dutra Silva. 30 a 15. Segundo serviço. Erro de Camposano, que lamenta o erro cometido. Deixou na rede, na devolução de backhand, 40 a 15. 2 set points para o Rogerinho ao serviço. É a quinta chance do Rogerinho de manter o serviço para vencer o set. 2 set points neste game. Quinto set point no primeiro set no total. Bom serviço angulado, se atrapalhou o Camposano na hora de fazer a devolução. E aí está, 7 para Rogério Dutra Silva do Brasil, vencendo por 6 a 4. E conseguindo uma vantagem inicial nesta partida. Está de volta aí o fisioterapeuta para cuidar aí do braço direito do Camposano. Fim de primeiro set, voltamos já já aqui pela TV 8. Aí a confirmação da vitória do Rogerinho na primeira parcial, 6-4, 1-0 para o brasileiro no jogo. Voltamos já já com as estatísticas do primeiro set, em seguida segundo set. Fique ligado aqui na TV 8.